Fala com a gente, Gal, eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que, que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente vai falar sobre a It Girl chinesa que foi deletada da internet. Se vocês estão aqui acompanhando esses novos vídeos do canal onde a gente conta fofoquinhas leves e tênis, às vezes não tão leves pra vocês, sobre celebridades da Ásia, vocês provavelmente estão ficando aí cada vez mais embasbacados, principalmente dos cancelamentos da China, onde as pessoas são totalmente deletadas. E esse é o caso que a gente vai contar pra vocês hoje. Sabe essas pessoas, tipo assim, meio que incanceláveis no país? Pensem assim, celebridades que as pessoas realmente amam muito, principalmente jovens da internet. Uma Maísa, talvez, uma Bruna Marquezine, uma Larissa Manoela. Sabe essas pessoas que, tipo assim, elas são fadinhas sensatas no Brasil, que é muito difícil a gente cancelá-las, porque elas realmente não dão close errado? Essa era a história da Jen Shuan. A Jen Shuan, gente, que fez dramas como Love O To O, Meteor Shower, ela era a namoradinha da China. Pense na namoradinha da China, gente, como alguém que ganha mais que a Margot Robbie está ganhando hoje pós-Barbie. Ela ganhava papo de 300 mil dólares, 400 mil dólares por episódio de coisas que ela participava. Ela era uma das atrizes mais bem pagas do mundo. Ela tem uma mansão, gente, na China, que é avaliada em 220 milhões de dólares. Ela era muito querida. Ela cunhou termos por ser fadinha sensata na China. Ela era linda, a namoradinha do país. Todo mundo gostava dela. Ela tava em todo lugar. Você ligava a TV, lá ela tava no programa de variedades. Você via um filme, você via um drama. Ela tava em todas as campanhas publicitárias possíveis para as atrizes da idade dela. E do nada, ela se envolveu num escândalo onde ela quis abortar os seus filhos já nascidos, ou dá-los pra adoção porque ela não queria criá-los. A gente vai contar essa história pra vocês e por que ela foi deletada da China. Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, comente pra esse vídeo chegarem mais pessoas, nos ajude a bater 300 mil seguidores, tá chegando! Tá muito perto, gente, vocês podem nos ajudar mandando o canal hoje pra uma pessoa. Vai lá, segue a gente também nas redes sociais, principalmente se você gosta de drama, gente, o Narciso TV lá no Instagram é o lugar pra você. E lá a gente ainda tem um contato mais próximo se você seguir a gente nos nossos pessoais, se você fica só aqui você perde muita coisa. Jen Shuan nasceu em agosto de 91 em Shenyang, na China, e ela desde criança, gente, na verdade não ela, mas a sua mãe tinha um sonho pra ela, desde que ela era criança, de fazer com que ela se tornasse famosa. Sabe aquela mãe, gente, que já tem um plano traçado de toda a vida do filho assim que ele nasce? Era basicamente a mãe da Jen Shuan. Era basicamente, a gente fez um vídeo falando sobre o Chris Wu, e a mãe do Chris Wu, ela não queria que ele fosse famoso não, ela queria que ele fosse médico, um advogado ou algo do tipo, mas ela já tinha planejado a vida dele desde o início. E depois que ele ficou famoso, ela se meteu em tudo quanto era a vida dele, e ela também foi o motivo da derrocada dele. Basicamente, os pais da Jen Shuan, né? Basicamente, os pais da Jen Shuan. Eles, até hoje, a galera fala que eles são extremamente abusivos, mas começou desde que ela era neném. Pra vocês terem uma ideia, a mãe criou um plano pra poder fazer ela ficar famosa. E quando ela tinha apenas um ano e meio, sim, um ano e meio, ela começou uma dieta rigorosa com a menina. Tanto que a Jen Shuan sempre foi conhecida por ser extremamente magra, e olha que na China, que isso é totalmente louvável, até ela ouvir que ela era magra demais. Até ela sofreu um bulizinho ali na escola por ser muito, tipo, magra. Tipo, precisa ser tanto assim, tão bem? Necessidade. A mãe dela era extremamente abusiva. Era a típica stage mom. Já ouviu falar dessa frase nos Estados Unidos? Stage moms são as mães, gente, daquelas crianças que desde cedo já são colocadas em concursos de beleza e concursos de dança, não sei o que, e elas ficam do lado assim. Bem a Kris Jenner em Thank You Next, da Ariana Grande, aquela coisa assim, a mãe de meninas malvadas, que é tipo, ela vive a vida da filha ou do filho. Tipo, filho, mãe extremamente e pai extremamente narcisista. Extremamente, assim. E ela tinha um plano pra sua filha se tornar famosa a todo custo, todas as formas. Então ela colocou a filha em tudo quanto é atividade extracurricular que ela poderia fazer. Dança, canto, atuação, blá blá blá. Tudo que ela poderia fazer, ela colocou a Jen Shuan pra fazer. E ela ainda cobrava que ela fosse excepcional na escola, tá, gente? Ela tinha que tirar notas altíssimas. E quando eu digo notas altíssimas, tipo assim, é fechar a prova, tá? Ela poderia, tipo assim, passar em medicina, mas ela não faria isso, porque ela seria uma grande artista que traria milhões pra casa. E se você acha que a gente tá exagerando, gente, depois que a Jen Shuan virou adulta, ficou muito famosa, perto de seus 30 anos, a mãe dela falou que ela batia na Jen Shuan, assim, regional, tá? Tipo, falou brincando aí. Ai, eu era muito rígida com ela, kkk, que pândega. Ah, 看看这个, 这是我的道具, 因为我就对她要求比较严, 就拿那挠痒耙去, 打她小手。 画馆里是吗？啊，对对对，我就喜欢军事画馆里。 Era nesse nível. Tipo, lá na China, gente, tem uma coisa muito interessante. Apesar de não ter empresas de entretenimento, assim, tipo SM Entertainment, a JYP, a YG, com trainees e tal, que a gente tem no K-pop, tem esse mesmo tipo de academia pra atores. Então a gente, desde muito novinha, já participava dessas academias grandes de trainees atores, onde as pessoas ficam estudando horas e horas e horas. E é uma pressão gigantesca, porque, tipo, todo ano tem as graduações e geralmente você percebe, caramba, eu já tô aqui tem 3 anos, eu entrei com 17, já tô com 20.
gente, tem aquela menina de 15 que é mais bonita que eu, mais jovem que eu, que tá fazendo mais horas que eu, que tá conseguindo mais solos e papéis que eu. Então é um nível de, tipo assim, desgaste mental pra esses trainees dessas grandes academias, que, tipo assim, tem uma Beijing Academy, que é uma das grandes academias de trainees e tudo mais. Quando ela foi fazer a entrevista pra finalmente passar, pra conseguir fazer os cursos e as coisas que as pessoas fazem lá pra serem treinadas pra grande mídia, pro showbiz, ela deu um alô com a mãe. Ela surtou. Surtou. Ela deu alô, ela surtou real. Ela começou a gritar com a mãe, que a mãe dela controlava a vida dela, não sei o que, blá blá. E vocês imaginam tudo que ela teve que passar, gente? Ela tava suprimindo tudo. Amiga, ela fazia dieta desde um ano e meio. Uhum, ela, tipo assim, falou que ela tinha inveja das pessoas que conseguiam chorar abertamente, porque ela tinha que chorar escondido. Ela tinha que chorar em casa. Ela já falou isso em várias entrevistas, depois de adulta, famosa e tal. Ela, cara, eu fui criada por uma família muito rígida e, assim, eu tinha muita inveja de que podia simplesmente chorar. Quando tava frustrado, chorar em público. Porque em público. Isso era considerado, tipo, eu incomodar os meus pais, ou incomodar os meus sonhos, ou eu me distrair. Então eu só conseguia chorar em silêncio na cama quente. Exato. Então com 16 anos, ela deu esse show com a mãe dela na entrevista ali pra entrar pra Beijing Academy. E no final das contas, ela acabou entrando, tá? É, gostaram, sei lá, vira gostaram. Alguma coisa nela. Vira potencial, vira um star power, star quality ali, né? Uma qualidade de estrela, não sei. E ela se tornou uma das pessoas mais novas a entrar e ingressar na Beijing Academy. Que é muito fácil, assim, tipo, pense na Beijing Academy como, você não, sei lá, uma pessoa que vai pra oficina de atores, sei lá, vou filmar essas coisas. É meio que um passo ali pra você entrar numa Globo, sabe? Exato. Só que você tem que ser, tipo assim, excepcional, gente, porque muitas pessoas se graduam todos os anos na Beijing Academy, em outras escolas de trainee de atores que tem lá na China também. Então você tem que ser excepcional pra, tipo assim, sair dali e conseguir, tipo, o papel que vai mudar a sua vida pra você não ficar perdido naquele mar de pessoas que estão se graduando no mesmo ano ou nos mesmos anos ali próximos a você. Foi o que aconteceu com ela, gente. É. Ela pegou ali, assim que ela saiu com 18 anos, ela conseguiu o papel que mudaria a vida dela para sempre, que era a protagonista em Meteor Shower. Basicamente, Boys Over Flowers da China. Quatro caras ricos. Perseguindo a mesma menina. Que é pobre. E assim, gente, ela se tornou a It Girl da China, ininterrupta. Ela caiu em 2021, então ela tinha, tipo, 30 anos. Mas assim, dos 18 até os 30 anos dela, ela era a atriz mais popular da China. E o que você tem que entender, gente, é que, tipo assim, Meteor Garden fez muito sucesso. Tipo assim, os chineses que têm a idade da Jane Chuan que estavam na escola, era a malhação deles. Uhum. Todo mundo amava. Ela foi indicada pros Oscars chinês tudo na época, de atriz revelação. Ela e o Jung Han, que eram o principal, né, que era, tipo assim, Yi Min Ho lá de Meteor Garden, amplamente amados, tinham muita química e, adivinha só, começaram a namorar, gente. Gente, é que foi, assim, o fecho pra galera, entendeu? Eles falaram, meu Deus, olha esse It Couple, o It Boy com a It Girl juntos, nossos protagonistas. E eles não namoraram nenhum, nem dois, nem três meses, ou três anos. Foram 5 anos que eles namoraram, gente. Eles eram, tipo assim, pense no que Jelena foi pra nossa geração, sabe? Selena Gomez e Justin Bieber. Eles eram isso. Todo mundo amava eles. E lá na China, é um pouco mais de boas do que a Coreia. Eu acho que a idol ainda não pode namorar, não. Atores e atrizes também tem que serem mais, né, de boas. Na China também, mas até na Coreia também, a galera que é ator e atriz tem mais liberdades pessoais. Mas como eles foram descobertos juntos, e fizeram muito sucesso juntos no mesmo drama, e depois namoraram anos e anos e anos, eles eram muito, eles capitalizaram muito em cima desse relacionamento com campanhas publicitárias, entrevistas e tudo mais, até que 5 anos depois eles anunciariam o término. E depois, gente, ela começaria um relacionamento que duraria pouco tempo ali, 6 meses, com o Hu Yanbin. Pense nele como o Benny Blanco. A gente falou que, né, eles eram de Helena. É, Jung Han e a Jane Chuan eram tipo de Helena. O casal amado. E aí ela, depois de terminar com o Justin Bieberzinho, ela começa a namorar um músico que é mais feio e menos popular, menos conhecido que ela. Foi basicamente isso, gente. Pense na reação que todo mundo teve com a Selena Gomez namorando o Benny Blanco. Foi essa a reação que a galera na China teve com ela namorando o Hu Yanbin. E, obviamente, depois que eles terminaram, ela até chegou a escrever um livro, porque ela já escreveu alguns livros durante a carreira dela, e essa era, tipo, a história de Jane Chuan. Tipo, Jane Chuan, It's Me, uma coisa assim. E ela deu a entender que o Hu Yanbin era, tipo assim, uma pessoa que ela amou muito mais, que também era meio abusivo com ela. Então, tipo assim, a galera caiu matando nela. Ou seja, a vida pessoal dela era muito comentada também. Só que sabe por que que a galera não dropava ela? Você vai perguntando, gente, mas essa menina namorou vários caras já, não tem nem 25 anos, não é tida como puta agora lá na China, não. Ela era conhecida como uma celebridade real. Ela era pé no chão. A fada sensata. Ela era a fada sensata. Ela era conhecida como alguém que não escondia as coisas. Porque a gente sabe como é que celebridades asiáticas são. Eles são polidos, eles são meio fake. Às vezes a gente nem acredita muito no que eles estão falando. Exato. São bonecas de porcelana mesmo, é, né? Muito ensaiado, eles têm que ser
muito perfeitinhos, tipo assim, manter aquela imagem de semideuses. Mas ela, gente, ela falava na cara mesmo as coisas que ela pensava, que ela queria. Ela falava, tipo assim, não, minha equipe de PR que pediu pra eu falar isso mesmo. É. Nas entrevistas. Então a galera celebridades falava... são todas falsas. Ela fala assim, gente, não... Ela era daquelas que lacrava. Lacrava. Em 2015, ninguém tava lacrando, só a Jane Chuan. Tanto que ela chama Jane Chuan. E cunharam um termo chamado Chuan Yan Chun Yu, que é basicamente o sobrenome dela com outras palavrinhas. Eu posso estar totalmente assassinando o chinês, eu acho que é Xuanyan Xuanyu. Uma coisa assim? É uma coisa assim. E é uma palavra que foi cunhada através do nome dela, que é basicamente fada sensata em chinês. É lacradora. Essa aí lacra, entendeu? Aqui é lacra vidas. Tipo assim, se você é uma pessoa Xuanyan Xuanyu na China, você é tipo. Você é foda. Você é foda. Tipo, você lacra, você tem pé no chão, você é sensata. Ela era desse nível. Eu acho que era isso. As celebridades chinesas não ofertavam esse tipo de realness. Sinceridade. A galera via verdade nela, sabe? Gostava dela e via verdade nela. Exatamente. Ela, tipo, os andados e tal, faziam sentido e eram coerentes. Exato. Ela não estava só onde convém, não, sabe? Não, ela era uma fada sensata. Acho que é por isso que a galera, tipo assim, perdoava. Não, não que isso fosse... Nossa, imagina, ela namorou. Mas você sabe como é que é. Qualquer coisa vira crime pra esse povo da Ásia, que é doido. Exato. Então, tipo, eu acho que era isso. As pessoas olhavam com mais carinho a ela porque eles viam verdade nela. E isso também se transcrevia pro momento dela em reality shows e em programas de variedade, tá, gente? A Jane Chuan era real em tudo. Teve uma época que, tipo assim, ela passou a fazer mais programas de variedade do que, de fato, filmes e dramas e tal. A galera queria ver ela, ela estava sempre no programa de variedade. E foi ali, gente, que a galera começou a perceber, talvez, tipo, os resquícios que o abuso familiar pode ter deixado nela, porque ela tava começando a parecer meio lelé das ideias. É. Ela dava uns surtos, às vezes, tipo assim, em reality shows. No reality show de atuação, por exemplo, onde eles estavam ali só pra fazer aquele scriptzinho que tinham dado pra eles, ela saía do script de uma forma muito absurda. Ela ficava, tipo assim, se apoiando na parede, parecendo que ela tava derretendo na parede, a galera olhando pra ela como se ela fosse esquisita. Ela, tipo, assustando a galera do elenco. Ela participou desse reality show, né, de atuação, uhum. E a galera, tipo assim, essa menina é esquisa, velho. Tipo, ela é doida. Ela chegou a participar também de um outro reality show chamado The Fighting Robots, que, tipo assim, os robôs estão lá brigando. É tipo reality show de game. É reality show de game. E ela deu a louca no reality. Ela xingou todo mundo, ela se sentiu roubada e ela começou a gritar com todo mundo do reality. Tipo assim, ela achou que a produção tava, tipo assim, contando mal o tempo da equipe dela e ela deu, gente. Sério, é tipo, vamos colocar o vídeo aqui. Depois ela ter dado esse show, por incrível que pareça, a galera ainda falou, cara, ela tava lutando pela equipe dela. E a galera, tipo, gente, Xuanyan, Xuanyu. Tipo, assim, ela era verdadeira, entendeu? Nossa fada. Teve um momento que foi quando a galera percebeu realmente que, tipo assim, talvez algumas mãos a gente teria que soltar. Teve uma live publi, essas coisas igual. As lojas americanas na Black Friday chama Felipe Neto Diva Depressão pra apresentar uma live. Ela fez uma live com outras celebridades também. Uma live paga de publi, assim. Do nada ela começou a falar umas groselhas falando mal do produto. Falando mal da galera. Lives, falando tipo mal assim, da galera que fazia as lives, falando mal do todo, sei lá, do projeto da live. É, né? Falando mal das pessoas que estavam ali também apresentando, né? Com ela. Foi algo absurdo. Eu não sei se é por um motivo de商品, porque eu não sei se é por um motivo de商品. 真的反感，真的反感，我就是真的忍不住的反感。不管你们怎么认为，我不舒服，我也不接受这样的销售行为。 E a galera, inclusive, suspeitava, tipo assim, por que os pais dela estão deixando ela fazer, porque os pais gerenciavam a carreira dela, tá? Por que os pais dela estão deixando ela participar de todos esses negócios, se ela não tá bem, não sei o quê, se ela não tá bem mentalmente? E, cara, tipo assim, era publicidade. Toda publicidade é publicidade, não importa. Não existe bad press, não existe uma imprensa ruim. O ruim é a galera não tá comentando de você. Os pais eram totalmente carniceiros e viviam do dinheiro dela, então eles queriam mais que ela se fudesse mesmo e pegasse aí várias poses de tal e pelo menos ficasse o dia inteiro no Weibo, o que é a rede social, tipo, Twitter chinês, todos os dias ela tava nos trending topics, seja porque ela tinha fechado uma publicitária milionária, seja porque ela tinha dado uma louca num reality show, seja porque ela tinha fechado aí a proposta de mais um dorama. Eles estavam cagando, eles só queriam que ela permanecesse
conhecesse como a mais bem paga, a mais famosa. E foi isso que aconteceu. Só que, gente, a Jin Chuan, a gente falou, né, que ela namorou o Chan Han durante anos, o seu protagonista de Meteor Shower, né, o Justin Bieber da vida dela. E depois ela conheceria um outro Chan Han. É porque assim, a romanização dos nomes é diferente, tá, gente? Mas a pronúncia é a mesma, basicamente. É, ou seja, esse nome é meio kármico na vida dela. É meio kármico na vida dela, entendeu? Ela conheceria um outro cara chamado também. Esse é Jang Han, né? Jang Han. Mas fala Jang Han. Jang Han também. Fala da mesma forma. Ela conheceria ele, inclusive, no reality show The Fighting Robots. Uhum. E eles começariam um relacionamento depois ali. Ele era produtor do reality. Exatamente. Só que esse relacionamento seria um relacionamento muito controverso na mídia, principalmente porque eles abririam uma empresa juntos, que ela entraria, tipo assim, com 10 milhões e ele entraria com menos de 1 milhão em dinheiro, assim, pra poder abrir a empresa. Era uma empresa de tecnologia, e depois que eles ficaram juntos, gente, eles começaram a publicizar demais o relacionamento dela, mais do que ela até publicizava com o primeiro Jahan. Entendeu? O Jahan 2 era biscoiteiro. Como ele era produtor de TV, ele colocava ela em cada vez mais programas de TV. E ele também tinha equipe de filmagem e tal. E ele começou a gerenciar tudo que eles construíram a partir daquele momento juntos na carreira dela. Então ele também era empresário dela. Então ela tinha só pessoas ótimas gerenciando a carreira dela. Os pais abusivos e, eventualmente, o marido abusivo. Exatamente. E, assim, era muito louco porque a galera começou a pegar, tipo, pra proteger, que você sabe como é que fã de idol, fã de K-pop, fã de ator, eles são muito apaixonados. Então, na hora que eles viram que, tipo assim, ela tava abrindo uma empresa onde ela tava dando todo o capital, mas ainda assim, ele era acionista majoritário com mais de 30% das ações. Sendo que ele entrou com pouquíssimo dinheiro em comparação a ela pra poder a empresa funcionar, era algo assim... Esse cara é um gigolô. Esse cara, ele tá se aproveitando. Ele tá se aproveitando. Da nossa Jian Xuan, não entendeu? Precisamos protegê-la. Inclusive, gente, quando ele estava em um reality show, teve uma interação entre os dois, essa galera achou muito esquisita. Vamos começar falando que eles já entraram nesse reality show pra tentar resolver suas diferenças por causa que o público atacava muito o casal. Era meio que tipo um terapia de casal, couples therapy, reality show. Casais em crise. E eles já foram bocados pra esse show por causa que ele queria reverter a opinião pública de que ele era tipo um malador das tetas dela, entendeu? Uhum. Só que não funcionou muito não, tá? Enquanto eles estavam conversando, tipo assim, ela deu a entender que ela só tinha ficado com ele ali por causa das empreitadas que eles tinham feito juntos, que tinha dado muito dinheiro pra eles. Então assim, quando ele fala, tipo, ai, você só tá comigo aí por causa do que a gente tem junto de empresas, e ela não fala nada, ela dá a entender que é isso aí mesmo, entendeu? E como ela era muito... Xuanyan Xuanyu. A galera, tipo... É isso aí, entendeu? A nossa rainha verdadeira. Nossa rainha verdadeira falando as verdades na cara do moço, entendeu? Lembrando, vamos de novo, gente. Fãs de K-pop, eles são o quê? Doidos. Maluquinhos, lelezinhos. Então eles perseguiam o casal, porque eles, de novo, estavam assim, gente, tô achando que ela tem que voltar com o Jang Han 1. Esse Jang Han 2 é outro Benny Blanco na vida dela. Tenebroso. E ele tá só usando o dinheiro dela e do tempo dela. E eles começavam meio que, tipo assim, a ficar stalkeando ela por outras contas. Por exemplo, ela tinha uma conta no Weibo do seu cachorrinho. E eles perceberam que lá pra 2019, eles tinham tirado fotos do cachorrinho nos Estados Unidos. Ou seja, o cachorrinho não foi sozinho. A Jin Chuan estava lá também, provavelmente o Jang Han 2 também. Uhum. E a galera, por que eles estão nos Estados Unidos? Passando férias lá e não falou nada, ela não postou nenhuma foto. A galera começou a meio que fazer tracking dos passos e tudo mais. E aí, depois eles começaram a ter uma crise ali no canal, no relacionamento deles. E ele zarpou para Colorado, nos Estados Unidos. Em 2020, 2000. É, 2020, 2019, 2020. E ele, todo mundo ficou assim, por que que esse moço foi pra Colorado do voltou nada? Voltou pros Estados Unidos depois sozinho, daquela época. Sozinho, ela não tá com ele, o que que tá acontecendo? E todo mundo sabia que ele era um oportunista, que ele tinha feito um reality show lá e que tinha sido um grande fiasco, que ele mamava nas tetas dela pra tudo que era financeiro, porque ela que ganhava dinheiro e ele não. E aí a galera, tipo assim, começou a encher o saco dele e ele veio com um comunicado. O que ele falou no comunicado, ninguém se importa, todo mundo só ligou pra uma frase em específica, que ele falou, estou aqui nos Estados Unidos para proteger duas vidas inocentes. Eu estou aqui para ajudar duas vidas indefesas. Galera, duas vidas indefesas. Aí pronto, né, gente? Você vai o quê? Alugar um triplex na cabeça dos fãs. Alugar um triplex na cabeça do GP, que é o grande público. Eles conseguiram rastrear a conta do dog da Jin Chuan. Foram atrás de mais informação, porque informação é poder. Conseguiram achar, gente, duas certidões de nascimento. Não sei como, qual que é o trabalho de hacker, como é que eles conseguiram fazer essa pesquisa. Mas enfim, a China, a internet deles é muito forte. E eles conseguiram achar a certidão de nascimento de duas crianças. Que nasceram
um mês de distância umas das outras. Quando eles acharam essa certidão de nascimento dessas crianças, não era o fato que era uma menina e um menino, que tinham nascido um mês de diferença, eram os nomes. Os nomes que constavam nas certidões como pai e mãe dessas crianças. Quem era, que era? Tian Xuan e o Zhang Han. Quê? Quê? Todo mundo ficou assim, não, pera, calma. Quê? Primeiro que essas crianças nasceram com um mês de diferença uma da outra. Como é que ela engravidou? A gente não viu ela grávida, ela tá em um programa de variedade o tempo todo. Até ontem, a gente não viu. Ela não tava grávida em momento. Ela é tão magra por causa da dieta que ela fazia de um ano e meio de idade que ela não engorda nada? Tipo, o que aconteceu? Então ela não engravidou, ela teve gêmeos, mas como que nasceu um mês, depois o outro um mês depois? Será que tem essas anomalias extremamente raras, onde as pessoas fazem dois partos numa mesma gestação? Com tanto tempo assim de diferença um do outro? A internet, gente, e as teorias da conspiração explodiram. Uma coisa extremamente complicada, a galera já continuando assim a hackear, traçar o que tinha acontecido. E chegaram na solução. Barriga de aluguel. O que eles tinham feito aqui naquela época que eles estavam nos Estados Unidos? Lembra que eles acharam que o doguinho dela tava lá nos Estados Unidos e eles estavam lá juntos? Nessa época ali, eles estavam olhando para barriga de aluguel, para contratar duas mulheres para serem barriga de aluguel de dois filhos que eles queriam gerar. Exatamente. Então assim, você sabe como é que é o esquema de barriga de aluguel. Você pega a semente do papai, o óvulo da mamãe e fazem aquilo virar um zigotinho e colocam na barriga de outra pessoa para essa pessoa gestar. Uhum. Essa prática é muito comum nos Estados Unidos. As Kardashian tiveram filhos de barriga de aluguel, tipo o DNA é deles. Eles são filhos biológicos da Khloe e da Kim, que já trabalharam com isso de surrogate, né? Mas quem gesta... Tanto que a gente teve até uma novela nos anos 80, nos anos 90 no Brasil, que tinha esse plot de barriga de aluguel, não vou lembrar o nome agora, mas eu sei que era Cláudia Abreu, que era a mãe que tava gestando. E era, abriu toda essa discussão, tipo, quem que é a mãe de verdade? A mãe que detém o DNA, tipo assim, cujo óvulo gesta a criança, ou a mãe que gesta no seu corpo, entendeu? E é muito louco. Aqui no Brasil, barriga de aluguel não é permitido, não tem nada na lei que respalda, eu acho que você só pode fazer barriga solidária, porque você não pode pagar uma pessoa pra gestar isso pra vocês. Na China isso também é tabuzão. Primeiro que lá na China é regulamentado até quando filhos um casal pode ter. Exatamente. E aí muitas pessoas fazem isso, de viajar para os Estados Unidos, onde isso é permitido, pagar um dinheiro, conseguir ali um banco de esperma, se você for uma mãe solo, ou conseguir, tipo assim, um útero amigo e gerar numa barriga de aluguel. O Thales Bretas e o Paulo Gustavo fizeram isso com os dois filhos que eles têm, entendeu? O pior não é que, tipo assim, eles tinham dois filhos de barriga de aluguel, gerados nos Estados Unidos, porque, tipo assim, isso por si só já deu o maior bafafá na China. O babado todo, gente, foi que, depois disso, vazaram áudios de conversas da Jian Xuan com os seus pais e com o Zhang Han, conversando sobre eles terem se arrependido de ter essas crianças. Que agora que deu merda, porque o que acontece? Ele tava lá, e ele tava lá sozinho, o Zhang Han, porque eles estavam em crises terríveis no relacionamento, eles tinham se casado em segredo também, tá? Nessa época aí de 2019, que o cachorro tava lá nos Estados Unidos, só pra vocês saberem. Então a galera também não sabia, até então eles eram só namorados. E aí eles eram casados, agora eles tinham filhos, e a galera ficou tipo, meu Deus, eles fizeram tudo isso por debaixo dos panos. Outra coisa que é muito importante da gente lembrar é que barriga de aluguel é contra a lei na China. Não pode. Então, primeiro que, tipo, se a galera tava cancelando a Angela Bay por ter visto a Lisa num cabaré na França, então, que tirar... Imagina o que fazer com a Jian Xuan, descobrindo que ela usou de barriga de aluguel pra poder gerar dois filhos no estrangeiro, nos Estados Unidos. E isso deu um bafafá muito grande, porque o cara expôs isso, e aí, obviamente, em cúpula, em loco, né, os pais da Jian Xuan. O Zhang Han, que também era empresário das coisas da Jian Xuan, que eles construíram juntos, e a Jian Xuan ficaram aí sendo gravados numa conversa extremamente comprometedora, onde os pais, que no caso eram os avós das crianças, falando que, tipo assim, ah, já que vocês não estão junto, vamos devolver essas crianças então pra algum orfanato. E a Jian Xuan falando, tipo assim, caralho, agora já tá nascendo, não dá nem pra abortar. Então, tipo assim, o que a gente ia fazer? Se eu soubesse que ia dar essa merda, eu jamais teria esses filhos. E aí que acabou, gente. Acabou. Porque saiu áudios da Jian Xuan falando que queria que tivesse abortado as crianças, falando que queria que as crianças fossem dadas pra outras pessoas, que ela não queria os filhos. Isso destruiu a carreira, amiga, dela. Não tem chuaninho que vai segurar essa merda, gente, né? Na China tem uma coisa muito séria, uma sociedade que não é muito conservadora, mas, ainda, amiga, mais com filhos. Até no Brasil. Imagina, gente, a gente pega a Bruna Marquezine metendo uma dessa com o João Guilherme na porra do telefone. Ai, caralho, que merda, não dá nem pra gente abortar essas crianças mais. As crianças que tinham nascido. Tipo assim, oi? Que? Vocês que tiveram desumana a ideia de querer ter esses filhos num momento que claramente não estava nada bom o relacionamento de vocês, e agora vocês não querem, tipo, arcar com as consequências de uma criança, dos seus filhos? E é muito louco, porque como a gente já tinha todo esse histórico de ser desequilibrada, de mostrar partes fragilizadas da sua saúde mental, o Zhang Han usou muito contra ela no tribunal, na hora da batalha legal de custódia das crianças. Então, a princípio, na primeira vez que eles entraram ali numa batalha legal na corte, ele conseguiu a
guarda e ela foi garantida os direitos de visitação aos filhos. Enfim, visita vigiada, essas coisas. Depois eles continuaram brigando na justiça com isso. E isso fez até o público, qual que são as atualizações de agora, ficar mais do lado da Jane Chuan do que antes. Porque em 2021, quando estourou, gente... Ela era, tipo assim, a persona não grata da China, tipo, número um. A inimiga número um do país. Ela foi deletada na internet. Porque assim, quando alguém é cancelado na China, eles não são só cancelados não, tá, galera? A gente falou isso no caso do Chris Wu também, que essa galera, eles são deletados da internet do país. Quando é um crime muito cabuloso, eles são deletados da internet. O que é ser deletado da internet, Isadora? É você sumir, é você pesquisar, tipo, o nome da pessoa e ela não aparecer nos searches do Google chinês, entendeu? Não existe, nunca existiu uma pessoa chamada Jane Chuan que foi famosa na China, se você pesquisar lá nos Google chinês, nos Weibo. Não tem. Não existe. Então isso é muito ruim pras marcas, porque, por exemplo, se eu faço um filme com a Jane Chuan e eu não fiz nada de errado, os filmes que eu apareço também vão ser deletados pra sempre na internet. Você não consegue achar clipes, você não consegue achar filmes, você não consegue achar nada da pessoa. Fotos, campanhas publicitárias, então... Absolutamente. Todas as coisas estrelas da Jane Chuan acabam sendo implicadas nisso também, porque tudo que ela fez até hoje não é mais encontrável na China. Só se eles usam VPN, enfim, quebram regras da internet, que é até fácil, mas eles entenderam. Tipo, tecnicamente você não acha mais. Exato. Mas no final das contas, gente, por que a galera virou a casaca mais recentemente? Qual que é a última atualização que a gente tem agora? A última atualização. Basicamente, gente, é porque a galera tem sentido que o Jang Han tem usado muito a imagem das crianças, de chantagem usando os filhos, pra poder atacar a Jian Chuan o tempo inteiro. A grande verdade é que ele sempre gostou dela, de uma forma torpe, não é uma forma saudável, mas ele nunca admitiu que ela não precisa dele, que ela largou dele. Então ele sempre manipulou a opinião pública usando as crianças. A galera sempre achou esquisito, tipo assim, velho, ele tá usando de novo as crianças, usando a gente, manipulando o público inteiro com as crianças de novo, a imagem das crianças. E é muito louco, porque ela mudou pros Estados Unidos pra ficar mais perto das crianças, e ela abriu outro processo silencioso, ela hora nenhuma, tipo, estou aqui, Jane Chuan, tentando novamente. Não, ela fez tudo no silêncio, tanto que hoje ela conseguiu finalmente 50-50 de custódia entre ela e o Jang Han. Ela fez tudo por debaixo dos panos, ela realmente, tipo assim, se arrependeu do que ela fez, ela provavelmente devia estar num momento de saúde mental muito fragilizada pra falar aquelas merda que ela falou. Uhum. Hoje ela cuida dos filhos dela, ela abdicou de tudo, ela tá, tipo... tentando ser uma boa mãe, tentando ser uma mãe melhor, e só ele que ainda fica, tipo assim, mandando indiretinha pros fãs dela, respondendo fã e hater, que nem uma subcelebridade nos Weibo da vida, falando assim, eu pelo menos estive do lado dos meus filhos e essa rata. Tipo, ela já seguiu em frente, ela já tá em paz, ela conseguiu silenciosamente, sem publicizar nada, pra, tipo, tentar ganhar de novo a simpatia do público, o fato que ela tava tentando recuperar seus filhos, ao contrário dele. É tipo assim, ele é um cara muito mais sujo que ela, deu pra ver. Provavelmente ele que deve ter manipulado ela pra tentar nem conseguir consertar o casamento deles com essas crianças, o que não é o caso, que o filho não veio pra consertar casamento. E depois que tudo estourou no colo dela, porque ela que era famosa, ela teve seus surtos, falou aquelas merda, e depois ele continuou manipulando isso pra galera odiar ela, por causa que ele tem dor de cotovelo que ela largou dele até hoje. Exatamente. Inclusive, ela teve na época também, gente, um escândalo de sonegação fiscal, gente, evasão fiscal. E quem denunciou ela foi o próprio Jang Han. Ele é tão burro. Ele é muito burro. Ela teve que pagar dinheiros, obviamente, depois para a China, pra poder repor o que ela não tinha pago. Mas ele também, gente, ele era empresário, ele tava ali em tudo que ela tinha feito. Ou seja, ele também tava evadindo. Ele também tava sonegando imposto. Então ele teve que pagar, tipo assim, 2 milhões de dólares. Ela teve que pagar, tipo, um papo de 50 milhões de dólares, mas ele também teve que pagar porque ele é um burro. Porque tem essas coisas nesses contratos em Yang. A gente explicou isso no vídeo da Fan Bim Bim, que é como se fosse, tipo assim, porque tem um teto de gastos que um filme pode arcar perante a lei. Então, pra você topar, porque, tipo assim, meu salário é 10 milhões, eles chegam com um contrato em Yang. Contrata os filmes, fala assim, não, a gente vai te pagar 2 milhões, que é o teto de gasto, mas os 8 milhões que você precisa pra marcar os 10, a gente coloca num outro contrato, por que é o fora. Contrato Yang, por fora, que ninguém vai ter acesso. E eles fazem isso muito, só que quando a casa cai, a galera fica muito puta, porque é a pessoa que tá sonegando o imposto e dizendo que eu, que sou trabalhador fudido, ganho 30 dólares a hora, não tô. Exatamente. E aí a menina tem uma casa de 220 milhões, ela pediu desculpa na época, a galera não gostou. Gente, foi uó! Foi uó! Mas assim, pelo menos agora a gente vê que o maior manipulador da história é ele, que ele só pegou uma mulher totalmente fragilizada e arrebentou com a vida dela. Mas e, assim, sinceramente, a gente espera que todos estejam bem, que ela esteja bem, que as crianças principalmente estejam bem no meio porque desse eles circo. São os piores implicados nesse circo ridículo. Esse acesso da Jane Chuan, que muitos conhecemos daquele Love All Too e em vários outros dramas que tem na Netflix e tudo mais, mas ela tá deletada na China porque, felizmente, ela vai ter que acabar com a merda que ela falou. Independente de qualquer coisa, você ter a saúde mental fragilizada não te dá passe livre pra você ser uma merda. Exato. Mas, dito isso, Jang Han, mil vezes pior. Mil vezes pior. E essas crianças são as únicas que eu fico com dó nessa história toda, porque ela continua milionária, mesmo ela deixando entender no primeiro comunicado dela que ela tava pobre, porque ela pagou muito por causa dessa sonegação fiscal. Ninguém tem dó de uma pessoa que tem 220 milhões numa casa, né? Exatamente, gente. Então é isso, gente. Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, vai seguir a gente nas redes sociais. A gente volta com mais fofoquinhas depois e é isso. Um beijo. Tchau.